Olá e bem-vindos a mais uma videoaula de Photoshop CS5. E a videoaula de hoje é mais uma série Vlogger. Eu estou usando aqui a foto do Philip Taylor, que é o dono do canal Vlogia, e tem um canal também Tirando Onda. Eu vou botar no, no final do, do vídeo o link pro canal dele, tá bom? E hoje eu vou utilizar a foto dele para fazer o efeito de foto antiga, foto envelhecida, tudo que a gente precisa para deixar uma foto como se fosse tirada há 50 anos atrás, 60 anos atrás. tá? Então vamos começar. O que a gente tem que saber na hora de fazer uma foto antiga? Que a foto antiga não tem cores, ela tem muito pouco contraste e normalmente quando uma foto fica muito velha ela acaba tendo aqueles arranhões, aqueles é, sinais de envelhecimento de, uma, de um papel, né, de uma foto. E a gente vai mostrar aqui como é que faz isso, tá bom? Então vamos começar. Vamos lá em imagem, ajustes, matiz e saturação. Vamos marcar a caixa de colorir e deixar com um tom de sépia essa imagem. Então, aqui na matiz, a gente vai colocar 28 na saturação 11. Você vê que já fica bem aquele tom naquelas fotos de antigamente. Dá OK. Tá? Agora, nós vamos vir aqui tirar o contraste dessa foto. Porque, como foi uma foto tirada né, há algum tempo, mas é recente, é, tem muito contraste nessa foto. Então, a gente vai eliminar um pouco dela indo lá em ajuste imagem, ajustes, níveis. Vamos vir aqui no nível de saída e botar 35 desse lado. E aqui do outro por volta de 220, por aí. 222 tá bom. Tá? Agora a gente vem aqui e ajusta para 200 o branco, porque a gente tem que fazer esse branco ficar mais forte. Por volta de 200, tá bom? E um pouco mais aqui do preto também, só um pouquinho. Dá OK. Já viu que o contraste foi bem reduzido na imagem, já não tá mais com aquela perfeição toda que tem as nossas imagens digitais de, de hoje em dia, tá? Então vamos lá agora para adicionar mais coisas para deixar a imagem mais com aparência de velha. Então agora vamos em filtro, ruído, adicionar ruído. E vamos vir aqui botar 3% de intensidade, dá OK. Você vê que já ficou aquele ruído como as fotos antigas também têm, né? Agora, para finalizar, vamos fazer mais uma coisa. Vamos criar uma nova camada e nessa camada vamos pintá-la completamente de preto utilizando a lata de tinta. Eu vou usar a lata de tinta, você pode usar qualquer tipo de, de ferramenta para fazer isso. Pinta de preto. Vai em filtro, textura, granulado, que na versão inglesa é grain. Você vê como ficou aqui nessa tela. Vamos definir o grain para intensidade de 70. E contraste de 63, tá? ver como é que ficou aqui e vai ficar na imagem Agora nós vamos vir aqui nessa caixa que são as opções de mesclagem E vamos ajustar para ser divisão O que, que a divisão faz? Ela tira tudo que é preto da imagem, então a gente só vai ficar com esses traços Clica a divisão Viu como é que ficou, né? As imagens antigas tem assim Se você achou que tá muito, diminui a opacidade Bota pra quando você quiser que aí vai ficar bom, tá? Você vê como é que ficou a imagem. Parece que foi uma foto antiga mesmo tirada, mesmo sendo uma foto recente. É muito simples de fazer, mas ficou um efeito muito legal. Dá pra fazer em qualquer tipo de imagem, até em desenhos dá pra fazer. Então foi isso. Muito obrigado por terem assistido. Vocês gostaram, por favor, se inscrevam clicando aqui em cima, tá bom? É, comentários, sugestões, dúvidas, tudo aqui na seção de comentários do vídeo. Mas só um detalhe: eu tô aceitando sugestões no Twitter e tô dando prioridade para sugestões. De lá. Então me segue aqui no Twitter que tá aí na tela e me, é, me manda a sua sugestão lá que eu faço, tá? Eu respondo tudo que vocês precisarem. Entra no canal do Felipe, ele tem uns vídeos muito legais. No Vlogia também, que é muito bom canal, tá bom? Então muito obrigado por ter assistido. Clica aqui em gostei para me ajudar. Então é isso, semana que vem tem mais vídeos, vídeos novos toda semana, tá bom? Até a próxima, tchau.